Sobrevivente Sira considera jovem Sira é tempo ocupação Indonésia, o jovem Sira agora diferente. Tamba jovem Lorico a sua em Sira luta para com Rassican, no jovem Sira agora tem que luta para o processo de desenvolvimento. Tirmaita acompanha sobrevivente Sira Nyalian. Juventude da Ulu, juventude da Neve, ninha pensamento, ninha visão, ninha missão, raci, kata luta ba ukun rasikan ida ne saya ne sem principio fundamental anta juventude de ulu la goza sernia liberdade hodi dia la goza sernia contente ma ve juventude de ulu ne ve mores de tia situação perseguição ne laran situação ne ve que obriga sira fornem basira hanessa responsabilidade ida ne ve Hakara glory rai dane ba luta ukun rasikan yang ita fila fali mai juventude ohin lorong nebeke ia buat hototu acesso ba edukasao acesso ba desenvolvimento acesso ba digitalização ita precisa aproveita momento ne holidia hodi continua desenvolver rai dane Juventude da Ohin Lorong, juventude da Neve, ho se ne capacidade Neve, dia se ne conhecimento Neve, dia e precisamente tau na fatin ia ulun, tau na fatin ia ser ne hanoin kata krai dane, precisa juventude, rai dane precisa ita hotu ne contribuição. Hau hanoin tempo agora ita tama tona ia ano 2023, tempo neve ito hoto vela acesso ba mundo ni informação ita precisa ha menos on ita ni ang ato tama iha violento ita precisa ha menos on ita ni ang ato meti crime oi oi ita ia conhecimento para ita precisa ha do ita ni ang husi grupo neve ka cara cria violento ha cara cria anarquismo mai husi ba jovem sira mai ita precisa educa ni ang precisa atu conhece dia kliu o inusa atu bela desenvolve itenia rasik desenvolve itenia familia desenvolve itenia comunidade e bot liu desenvolve itenia nação da yeah. Entre juventude passado ho juventude agora e a diferença de que ma caste teves diferença ne parte seda e a diferença de kata juventude passado ni hanoi no objetivo ida det karatu liberta lora raine ba u kurasikan mas depois de kon raine u kuantia Zera juventude sira agora la koi foti no defende raidane atau science raidane mekan nasane me livre sira la tau sira espírito nacionalismo ida hanes timor wan atau lori raine bai wing antau diferença ne bote teves e am fier katak ami sempre exige na fatin comitê de novembro sempre exige na fatin governo bai estado e sede tem que estar atenção máxima para a juventude sira agora. Bele é grupo Ewing, bele é individual barak neve, mas envolve a nihe grupo sirne. Ao fim catak boat sirne, falta de controlo. Primeiro, hoje sirne liderança sira. Segundo, hoje governo estádio ne da la rumah sira. Tau buat neve, mas rigoroso para tuvele controle e catak sira ne sira da Timor Leste. Atu hati de detesan papel juventude agora. Tem que banat itu juventude da Aminian liba tamba uluk juventude dan ban lahare si parte organisasi laiha fahe malo atu si parte arte marcial pesate kera sate arte ritual singo se cete ne hanoi ne ideret akar ne mau kunan ebe ami usu ba juventude da korane ne tingke banate tuir juventude da tempo pasar liba 32 anos liba ami ne papele tempo ne ba laiha ras Akarak ne iradet ne ami usu ba juventud sira agora tem que banate tuer juventud tem pasar liba. Esul de pulasam Indonesia forsi Indonesia mita kapa pula am sempre kulia filifone ne. Agora en diferença ne ba usu ba governo se bela gari ki organisao se ne barbarak ne patrimonio di estado. Ne ba kria evento Roma ajudou 12 de novembro ou 8 de novembro
bele halo sir kompetisi ya invento rumah para bele kriya amizade entre sir ne buat buat ki kuaina ngiro mala bele resolve etane ne be usge guzan se bele kare kare buat sir ne bele resolve ya tempo barak ngaro.